Olá pessoal, bom dia. Estou aqui no distrito São José da Passagem. Na verdade é uma comunidade, mas essa comunidade aqui mora muito gente boa. E eu acho que todos que moram aqui têm esse privilégio de ter essa igreja. Igreja muito bonita, olha, olha, muito bonita, né? Aqui em São José da Passagem. Aqui tem muitas casas, né? Muitas casas, muita gente conhecida, né? E todos os anos, padroeira aqui, São José, vem muita gente de fora que morava aqui e teve que sair daqui para ir morar na capital e outras cidades, mas nunca esqueceram São José da Passagem.